O abastecimento da água em Oliver das Mães era feito neste local chamado A Pia Nasce Água e era distribuído por vários fontanários em ferro fundido e espalhados por toda a cidade e alguns arredores. Senhor da Ponte. Era aqui que se situava o templete que abrigava este crucifixo que hoje se encontra na nossa sacristia de Oliveira das Mães. A casa que estava em frente à igreja, vista de lado e também da parte traseira. A abertura da continuação da rua Doutor Artur Barbosa. Casa com eira, que se situava nas Antoares, e o primeiro cinema oliveirense. Casa curiosa, que se encontrava em Leções de Baixo.
chamado Queilho de São Sebastião.